pessoal, mais uma vez com vocês aqui no meu canal, aprendendo com a Déia, para passar hoje para vocês uma receita que há tempo o pessoal tá pedindo do pão de ló. Na verdade é um pão de ló, só que é diferente. Só que é uma massa branca para confeitar ou para fazer bolo com cobertura, tipo assim, tá? Fica super fofinho. Mas antes de mais nada, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, ativa o sininho para estar recebendo notificações quando eu gravar novos vídeos. E não esquece de deixar seu like aí se você gostar do vídeo. Só que essa receita, gente, tem que pesar todos os ingredientes. São todos pesados da massa, tá? Não pode, não tenho medida dele por xícara. É peso mesmo. Então a gente vai precisar, claro, de uma batedeira, né? Aqui eu já peneirei a farinha, tá? A farinha tá peneirada, a maizena tá peneirada e o fermento em pó, né? Maizena não, é amido de milho. De farinha de trigo a gente vai precisar 375 gramas. Eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Ó, uma farinha de boa qualidade. Essa aqui, vocês já sabem qual que eu uso. Açúcar, eu tô usando o açúcar refinado, 325 gramas, que ele é melhor para fazer essa massa. Amido de milho, tô usando 50 gramas, que é só para dar o Ponto. manter o tamanho do bolo. Fermento em pó, 25 gramas, fermento seco, tá? Água, 175 ml, água da torneira mesmo, tá? O ovo também é pesado, aqui tem 375 gramas de ovo. E o emulsificante, eu tô usando esse aqui de. Que é o imustável de fazer sorvete, tá? Aqui a gente tem 40 gramas de emulsificante. Ele fala que vai bolir também. Fala que é babolo? Como Fala. tá escrito? Eu li esses dias. Então, mas tem uns que a Né? gente compra pote que vem escrito só que ele é só para bolo mesmo, tá? Mas eu fiz com esse aqui e deu certo, então por isso eu vou pass tô passando para vocês a receita feita com emulsificante de sorvete. E daí a gente vai molhar ele também. Eu vou usar 2 vidros de leite de coco de 200 ml cada, uma xícara de leite e meia xícara de açúcar refinado, que é pra gente estar tá molhando o bolo depois de assado. E ainda vou fazer minha cobertura, tá? Daí a gente vai precisar 2 pacotes de coco ralado de 100 gramas cada, uma colher de margarina, um creme de leite, 2 leites condensados, uma panela e uma espátula. Então Como é que é o nome primeiro. do bolo? Ah, eu coloquei bolo fofinho. Não, desse que você vai fazer agora, É isso não, o mesmo. geladão, fala. Não, isso fala bolo gelado, só que esse é um pouco diferente, mas fica sendo um bolo gelado. Mas o principal aqui é a massa, que essa massa dá para vocês fazer bolo confeitado, porque eu já fiz. Essa massa, quando eu fiz, ela rendeu 3 forminhas de 20 centímetros de 10 de altura, tá? Então, essa medida aqui rendeu 3 forminhas. Então, hoje eu vou fazer numa forma maior, que eu vou fazer só um bolo, tá? Primeiro, a gente vai pôr aqui a farinha de trigo na batedeira, toda a farinha. Aí, você vai colocar todo o açúcar, o amido de milho. O amido sempre agarra Eu não no sei por quê, mas vai. nesse Tem hora rumo. que você coloca a mão nesse negócio e você acaba tudo O branco. fermento, tá? Aí a gente já vai colocar o emulsificante. Os ovos. E a água. Tudo de uma vez só na batedeira, tá? Agora a gente vai ligar a batedeira. E vai deixar ele bater até ele ficar um creme fofo. É, se ligar a tomada funciona, né? Ó, eu nem vi que tá desligado, não. Tem que ligar a tomada da batedeira, gente. Se não ligar, não funciona, não. É isso que Vou dá, não sair aqui. prestar atenção. Sai, mas dá trabalho, mas sai. Eu vou pausar aqui e vou ligar, tá, gente? Já volto, já nós volta. Já liguei aqui para começar a bater, para não perder tempo. Como caiu o fermento em cima da água, ela já começou a crescer. Mas daí agora é só bater ela até ela crescer e ficar bem fofinha.
Olha o tamanho aqui. O tanto que subiu aqui na batedeira. Daí, gente, eu aconselho vocês dar uma mexida para ver se não ficou farinha parada no fundo da batedeira. Não ficou, não. Vamos tirar isso aqui. Ó, a massa fica bem fofinha, fica parecendo um sorvete. Aí, daqui vocês já despejam na forma e já coloca no forno. Eu vou colocar assar a 120 graus. Vai sair de uns 30. 160. De uns 30 a 40 minutos. Bagunça, né? Parece uma cola. Você está vendo que ele não tem precisão de você ficar batendo a clara em neve, daí depois coloca a gema, depois coloca o açúcar, fazer todo esse processo devagar. Você pode bater toda a massa de uma vez. Parecendo Eita, um vai. sorvetão. Forma vai encher demais. Será que sorvete não é feito aquele dia? Bate no liquidificador? No liquidificador, na batedeira? É massa que bate na batedeira. Então, mas como é que é o nome quando tinha feito? Ah, não Sorvetão não. lembro. Sorvetão é congelado no freezer, Ah, eu diferente. esqueci o nome do sorvete. Na verdade, não fez um sorvete uma vez com uma máscara. Foi igualzinho essa máscara, hein? Ó, gente, essa forma ainda vai ficar pequena para ela. Vai encher essa forma. Se encher muito, eu corto uma parte cima para fazer o que eu quero. Aí vocês têm que arrumar que ela fica assim firminha mesmo, tá? Ela não fica massa. Molenga não. Fala, ah, mas a massa ficou dura. Não, a massa não ficou dura. É assim mesmo que ela vai ficar. Então, assim que ela vai pro forno. Tem que espalhar e acertar. É. Ó, vendo? É uma massa que ela não fica mexendo. Então, agora eu vou pôr ela no forno. Assim que ela assar, eu volto mostrando pra vocês como é que ficou. Nossa, celular devagar. Ó, vou colocar uma colher de margarina. Essa é margarina comum mesmo com sal. As duas caixinhas de leite condensado. Aí eu vou fazer o beijinho, só que eu não vou deixar ele duro, tá? Vou deixar ele mole, porque eu vou colocar ele por cima do bolo. Alguém quiser fazer o beijinho, outra receita diferente, a gente pode fazer. Eu tô mostrando aqui o jeito que eu faço, mas daí cada um pode fazer do jeito que achar melhor. Um creme de leite. E dois pacotes de coco ralado. Cocô. Eu já fiz esse bolo diferente, só molhava ele com o leite de coco, o leite e o açúcar, e daí catava esse coco aqui e jogava por cima também. Se alguém quiser fazer assim também, pode fazer. Ponha, mexe lá o leite de coco, o açúcar e o leite, daí Não me moe o desce, bolo. bolo, depois cata o coco ralado e joga por cima, que daí é conhecido como aquele bolo chamado bolo toalha felpuda. De preferência, daí Ui, usa. tem que ter esse nome tão É? chique assim? Porque daí Pra mim fica bolo molhado. você coloca esse coco aqui em cima, ele fica com esse fiapão, parecendo uma toalha branca felpuda. Nossa, Chique. nome chique. Agora eu vou levar esse aqui pro fogo. Na hora que ele começar a ferver,
Na hora que ele ferver, ó, que ele vai demorar, né? Então, tá tudo frio. Na hora que ele ferver, eu vou tirar do fogo, tá? Não vai ficar em ponto de enrolar, não. Na hora que ele ferver, eu vou tirar do fogo. Só vai Então, dar uma. é super fácil de fazer. Leva o fogo, na hora que ele começar a ferver, pode tirar, Ah, o tá ponto pronto. também é a pessoa pra fazer meio a critério, né? É. Ó, gente, já tá, já ferveu, ó. Eu parei um pouquinho de mexer, ele já começou a grudar no fundo. Então, quando for fazer, não para de mexer, não. Então, agora eu vou desligar ele. Vou deixar ele esfriar, que até o bolo assar, ele vai esfriar. Na hora que o bolo assar, eu volto mostrando pra vocês. Ó, já assei o bolo e já deixei ele esfriar. Tá só morno na forma. Agora eu vou cortar ele o tamanho que eu quero, pra depois eu tá molhando ele. Eu faço a faca aqui na beirada também, ó. É só a beirada dele que fica assim, com casquinha, tá? Mas dentro dele fica bem fofinho. Bom, gente, aqui ela tá cortando porque ela vai levar pra uma festinha. Então ela já vai deixar cortado. Mas vocês aí, no caso, se vocês for desenformar, não precisa cortar, tá, gente? Uma carreirinha vai ficar menor, foi aumentando, diminuindo, aumentando, diminuindo. Ah, essa menor é para as crianças, tá, Tá Rô? tudo proporcional. Eu vou comer tudo. Só falta ter sim bom. Menor ganho, Para melhor quem ganho. quiser fazer o bolo confeitado, que eu falo, vocês podem daí fazer ele naquelas forminhas alta, forminha individual. Rende até quatro forminhas, dependendo da altura que você vai querer a massa. Se for querer uma massa bem alta, faz três forminhas, naquela de 20 centímetros por 10 de altura. Mas se você quer mais baixo, bolinho baixo, para fazer bolinho pequeno, rende de quatro até cinco forminhas. Ó, eu cortei, vou tirar um pedaço para mostrar para vocês antes de eu molhar, porque depois que molhar dá diferença também no bolo, né? Opa. Ó, gente. Ele fica fofinho, ó. Eu não vou quebrar, senão vou colocar ali, vai ficar feio. Então vou deixar assim. Essa forma, como ela é baixa, fica um Ó. pouco baixo o bolo, mas se for forma alta. Mas ele fica bem fofinho. Vou pôr aqui de volta, né? Aí aqui eu vou misturar os dois vidrinhos de leite de coco. Imagina, né? Como é que não deve ficar ruim esse bolo? Nossa, deve ficar horrível esse bolo. Ah, você tá falando isso só porque você não vai participar. Mas eu vou deixar um pedaço aqui pra mim. Você tá vendo que você vai levar inteiro, é? Esse bolo deve ficar horrível, gente. Leite de coco, leite e coco e beijinho mole. Ixi. É, gente, porque hoje aqui é véspera do Dia das Mães. Então, não sei se esse vídeo já vai ser postado. Mas é que daí, como cada um tem uma mãe, né? Eu tenho a minha e o Alex tem a dele. Então, dia das mães, ele vai ficar com a mãe dele e eu vou ficar com a minha mãe. Então, eu vou para um lugar e levar para o outro. E esse bolo aqui eu vou levar para o sítio, lá para casa da minha irmã, da Patrícia, para a gente comer junto lá, pra fazer um almoço lá e comer o bolo lá em Se família. bobear, acordo mais cedo, leva esse bolo embora, deixa sem nada. Deixa, eu vou levar o bolo, vou esconder lá na casa da minha mãe. E eu vou com minha mãe pro Vai sítio. garantir o seu, né, Cauã? Vou comer com. Eu vou comer os três. Como a família é grande, já tinha que fazer uma forma de bolo. Opa, tamanho Um bolo família, tamanho né? família. Não pode fazer pequenininho, não. Fazer pequenininho. Fazer pequenininho não Dez. dava nem pro cheiro. 9 ou 10 pessoas já comiam e terminava. Mas se a pessoa quiser fazer só assim e Seco. jogar o coco por cima, pode ser. Pega lá aquele pano de prato pra mim, então. E se a pessoa quiser colocar só o coco aqui em cima, pode colocar. Se a pessoa quiser molhar com leite condensado também, dá certo. Leite condensado e leite.
Mas isso aqui eu quero mais no capricho, então eu fiz esse beijinho mole aqui pra pôr aqui em cima. Já tô querendo comer esse bolo. Não, é só amanhã. Ó, gente, lembrando que esse bolo vai pra geladeira. Pra você tá servindo ele, tem que ficar pelo menos 1 hora na geladeira, tá? Ele tem que ser servido gelado. Pra quem quer a opção de fazer um bolo gelado pra vender, do jeito que você corta os pedaços do tamanho que você vai vender, né? Que tem que ser um tamanho Padrão. padrão, né? Não vai ser um grande, um pequeno aqui, igual eu fiz. Mas você corta tudo um tamanho já certo. Você molha ele. E daí você coloca ele em cima do papel alumínio e coloca uma colher de beijinho em cima dele. E daí você esparrama e enrola ele no papel alumínio. Daí você vê os pedaços já embrulhadinho no papel alumínio, tá? E daí o bom também é que já fica fácil de gelar também, né? Daí você pode guardar individual dentro da geladeira ou dentro de um freezer, né? Não sei. Não, o freezer é capaz que vai Não, não freezer congelar. de congelar, né? Freezer de De temperatura resfriar. resfriar. Mostra um rato comendo as coisas, Alex. Ratão grande, ó. Já terminei, Ô, mãe, então? só que esse rato aqui tá complicado. Cadê os dentes da frente? Eu Caiu. nunca vi rato sem dente na frente. Terminou e já tô comendo. Amor, eu acho que esse bolo deve ter ficado ruim. Não leva não, deixa que eu como aqui em casa. É dia das mães, não dia dos pais. Não chegou a Eu sua como aqui vez. em casa, amor. Oxi. Ó. Deve ter ficado tão ruim que ninguém vai querer comer. Eu faço o sacrifício de comer tudo. Aí eu vou cobrir ele com papel alumínio e vou levar pra geladeira, tá? Então, aí tá o bolo. A massa de pandeló que eu tinha prometido, pessoal. E já aproveitei e fiz a. Assim ele. Olha, gente, ficou Bonitão. pesado. Tá com uma família bem grande comer. Então, aqui esse bolo vai ser especial para a família Ribeiro pro Dia das Mães, tá? Então, espero que vocês tenham gostado da receita. Não esqueça aí de deixar o like de vocês. Compartilha aí para mais gente estar tá assistindo o meu canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Tchau, tchau.